galera, mais um vídeo aqui com vocês no canal. Hoje a gente vai estar falando a respeito do Coringa de Vento, ou o vulgo Lushin, né? Depois que você passa no Despertar 5, ele vira o Lushin, né? Ele fica dessa forma. Eu falei que eu não gostei muito desses rapazinhos que depois que eles despertam, né? Eu prefiro eles menores. Mas ele é um monstro muito querido lá no Summoners War Sky Arena, né? Aqui ele não veio mais ou menos, mas já deram uma mexida nele. Então ele é um monstro mago, né? Que ele tende a se mover por lugares seguros, se afastando dos inimigos e atacando os mais próximos. Conforme você vai pegando mais cópias dele, ele vai pegando ataque e dano crítico. E vamos dar uma olhada aqui nas habilidades dele. Primeira habilidade, ataque básico, 165% de ataque, padrão. Segunda habilidade, caixa surpresa. Dá caixas surpresas para causar dano aos inimigos dentro da área, atordoando com uma certa chance. Então a habilidade custa 3 de mana, tem 18 segundos de tempo de espera, multiplicador de 633,3% do ataque e 80% de chance de atordoar. É um multiplicador padrão, com habilidade custo 3 e ele tem a chance de atordoar. Ok. Segunda habilidade, lança cartas para frente para atacar todos os inimigos dentro da área. Causa dano adicional que penetra a defesa se o alvo estiver sob um benefício de controle de grupo. Lembrando que, por exemplo, provocar é considerado um efeito de controle de grupo, tá? É, lança cartas para frente. Aqui ele não fala, mas não é multi-hit, é um hit só. Ele lança várias cartas, mas parece que pega só uma vez. Porque no Sky Arena é 3 hits isso aqui, tá? Então isso aqui é um hit só. Então vai dar 506% de ataque. Se o alvo tiver com algum controle de grupo, ele é um golpe bônus de 500,6, que é como se ele desse mais um hit. E esse outro hit ainda vai penetrar 50% da defesa. Meu Deus do céu, agora que eu reparei, isso aqui é 2 de mana e 12 segundos de tempo de espera. Eu ia falar que não é uma habilidade tão interessante, que o multiplicador é baixo, só que para 2 de mana já fica ok. E se você tiver um time que aplica controle de grupo, depois você pode dar uma olhada nas habilidades que são consideradas controle de grupo, como por exemplo provocar, que normalmente é uma habilidade com custo baixo e pega uma área grande, você pode ter por custo 2 uma habilidade que dá 1000% de dano, sendo que metade dela ainda ignora 50% da defesa. É como se isso aqui fosse um 750% de dano. Então é como se ele desse uns 1200% de dano com habilidade custo 2. Cara, você pode fazer um combo com isso aqui, você deixa juntar ali uns 4, 6 de mana, você trocou, puxou, só spama as cartinhas e vê a barra de vida dos inimigos desaparecendo, tá? Pode ser bem interessante, isso aqui tem que testar. Lembrando que a habilidade custo 2 é perigosíssimo, né? Você pode colocar alguém que te dá mana, ou, por exemplo, uma Juno, alguma coisa assim. Você pega a mana muito rápido, tirando os debuffs do alvo ou também ganhando. E você pode simplesmente metralhar o time inimigo, entendeu? Até mesmo o cara não sendo efeito. Por exemplo, você coloca ele, uma Juno, alguém para fazer a frontline ali para provocar. O cara dá o provocar, dá o controle de grupo na galera. A Juno tira os buffs, você ganha mana. Ou ela tira os debuffs do seu time, você ganha mana. Você já deve estar com um pouco de mana. Você só sai spamando a segunda carta aqui para dar dano na galera. Acho que dá também até para você usar ele no PVM, né? No caso, nos boss, porque é um custo baixo, né? Que nem eu falei. E parte do dano ainda ignora a defesa. E não é tão difícil aplicar um provocar, a menos que tenha alguns bosses que não tomam efeito de controle do grupo. Só tem que analisar isso. Essa habilidade aqui é uma habilidade mais ou menos, mas ainda atordoa. Uma opção que eu acho que dá para você utilizar nele também, apesar de não ser multi-hit, mas ele tem duas habilidades em área, e essa habilidade, vamos dizer assim, que ela é mais spamável, dá para você colocar uma destroy nele, tá? Mas eu acho que o status principal nele, se você for colocar ele full dano, seria ataque, taxa e dano crítico, tá? Você pode pegar um pouco de precisão, por causa do Arthur do ar aqui, ou se você quiser pegar uma velocidade de ataque para dar um pouco mais de hit aqui no dano básico, mas vai ficar a seu critério aí, dependendo da sua estratégia. Eu acho que ele meio tanque, não sei se iria funcionar muito bem, não. Mas, dependendo da situação, né, pra ele não sumir, você pode colocar ele com ataque, taxa, HP e defesa. Porque daí ele causa dano, tem um chancezinho de dar um críticozinho legal ali, e ainda não morre tão rápido, tá? Vai dependendo da sua estratégia, como que você vai estar utilizando. Se eu não me engano, isso aqui no começo era 4 de mana, eu achava muito inviável isso, porque ele não dava um multiplicador tão interessante, ainda tinha que ter uma situação aqui, né, para ativar o dano extra dele ali, e ainda era um custo alto, tá? Agora, com o custo 2, pode ser que ele seja viável, tá? Aí vai depender da galera aí, se a galera estiver usando, estiver testando ele, deixa pra gente nos comentários para ver o que vocês acharam dele. Os sets padrões, né, você pode usar nele, Rage Blade, Fatal, por exemplo, você pode utilizar nele também, Blade. Swift com velocidade de ataque, eu acho que não ficaria tão interessante, eu acho que Fatal ou Rage como set principal, e Blade como set secundário, tá?
A menos que você tenha outros sets de Energy ou Guard ou Endure que você quer fazer ele meio tanque, mais ofensivos e você quiser utilizar, também tá, pode estar tá pegando. Lembrando que ele também já pega dano crítico aqui no efeito benéfico dele aqui do livro, tá? Então deixa pra gente no comentário se você está utilizando aqui, o que vocês acharam dele. Valeu e falou. Ajude o canal a crescer se inscrevendo, deixando o seu comentário, avaliando e compartilhando, porque é muito importante para o canal. Assim podemos trazer mais vídeos com mais qualidade.